E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Tudo certinho? O foco do momento foi sendo o Grau Norte no dia 13 de dezembro de 2023. Vamos apresentar para vocês só ônibus, só busão vai desfilar aqui na Passarela do Sucesso. Eu sou Sérgio, do canal Sérgio Viana Cadê. E estamos fazendo uma complementação com imagens do Carrão da Penha e os carrões da Mônica Tour, que na ocasião da edição aonde que nós apresentamos esses carrões, eu acabei me perdendo, não achei o conteúdo e ficou incompleto. Então hoje eu estou apresentando para vocês as imagens que no dia 13, no dia da edição dos conteúdos, eu não coloquei no ar. Beleza, pessoal? Um erro meu, me desculpem. Vou deixar nas descrições do vídeo e também nos cards o conteúdo para vocês relembrarem. Tudo de bom e um abraço fraterno aí para vocês. Até. Aqui na frente, pessoal, é o restaurante e lá atrás é a rodoviária. Lembrando aí para vocês como é que é o esquema aqui do Grau Norte. É isso aí, vamos de transporte coletivo. Dona Ana tá vindo de Curitiba, não sei se tá naquele ervilhão ali, no Incrível Hulk. Reunidas. Essa aí é a Reunidas Raiz, pessoal. Reunidas de caçador aqui do nosso estado de Santa Catarina. Aí provavelmente vocês estão ouvindo o vento. Esqueci o microfone em casa, então vai no chiado mesmo, vocês me perdoem. Vou pegar aquele ali nas bombas para abastecer ou não. Acho que errou o caminho, vamos ver. Dele ali atrás.
G7, ambos carroceria marca Polo. Chega perto ali daquele buscar um Vista Bus DD 8x2 e é um brinquedo da Estrela, é um Mercedes-Benz. Tem essa coluna aí, né, pessoal? Mas vamos com a coluna mesmo. Esse não para na rodoviária, só para aqui no ponto de lanche. Chegar pertinho aqui. Buscar. Buscar. Aí. Agora eu consigo pegar ele inteiro daqui.